Ser pai é mais do que um termo que descreve quem tem um ou mais filhos. Ser pai é ter a capacidade de transformar um homem comum no super-herói de um filho. E no primeiro amor de uma filha. Ser pai é ter a capacidade de dar o melhor de si todos os dias da nossa vida. Para cumprir essas funções, sem nunca desiludir, sem nunca desamparar, sem nunca nos deixar. Este é o nosso agradecimento para si, o melhor pai do mundo, e para o melhor amigo do seu filho. Um feliz dia do pai!